Oi gente, eu sou o Jorge e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, rapaziada. Dessa vez eu trago um vídeo muito, mas muito louco aqui no Free Fire. Eu acho que, mano, depois dessa notícia vocês souberem, meu parceiro, eu acho que já que o Free Fire já tá caindo, a galera já tá chegando falando que o Free Fire vai acabar, que a gente já não aguenta mais jogar Free Fire. Depois de você souber do que vai acontecer, acho que você vai ficar mais revoltado ainda. E aí você vai parar realmente de jogar Free Fire. E aí vai ser o momento que a galera vai afundar com o jogo, tá? Então assiste o vídeo até o final pra você descobrir o que tá acontecendo, o que vai acontecer no Free Fire na próxima atualização, beleza, baseadinha? Mas antes de tudo, tropa, desafio você deixar o like no vídeo, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho aí com o seu dedo mínimo em 10 segundos. Se você conseguir, eu vou dar uma recarga. Vamos lá? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se você conseguiu, comente seu ID aí embaixo. E rapaziada, no comentário fixado do vídeo, tá? Tem um site aí, o primeiro site do comentário fixado. Nele você vai abrir o aplicativo do Pipo. E lá no Pipo eu postei agora uma lista de codiguinho pra vocês. Vocês podem estar pegando lá codiguinho agora, fechou? Então vai lá, aproveita, beleza? Bom, gente, o que é que tá acontecendo? Vocês sabem que tá chegando aí a próxima atualização do Free Fire, que é a atualização do Natal, e chegou algumas coisas muito loucas aí pra vocês, alguns vazamentos de itens e de coisas que vão chegar na próxima atualização do jogo, né, rapaziada? Bom, antes de eu falar pra vocês, queria mostrar o que tem de novo aqui no servidor brasileiro. Na real, só tem uma coisa, só tem um evento novo aqui, que é esse eventozinho aqui, ó, do Códigos Quentes, né, que você pode tá girando aqui o evento, poder estar tentando pegar essa skinzona aqui bolada, né? Tem uma tentativa aqui com desconto, olha só, custando 5 diamantes. E tem aqui mais uma tentativa aqui, né, com 79 com desconto também, né? Bom, basicamente pelo que eu tô vendo aqui, você vai ter que ficar girando igual um louco aqui, né, pra você conseguir tá pegando algum desses itens aí, né? Aqui, ó, né? Não sei se tá como é que tá isso aqui, se tá fácil, se não tá, se tá difícil, não testei. Ultimamente eu não tô nem testando muito os eventos do Free Fire, porque a galera não anda merecendo muito, né, que a gente gaste muito dinheiro com o jogo, que o jogo anda muito ruim. E depois do que eu vi, ó, ganhei uma katana, mano, Los Muertos aqui, ó, né? Depois do que eu vi que vai acontecer com o jogo, vou tirar essa e mais outra, tá, rapaziada, pra ver, né? Já ficou ali pra ficar com 3 mil diamantes fechado. E depois do que eu vi, eu peguei a katana de novo, Bom, depois do que eu vi, onda de calor, oxi. Uai, tá, não vou. Ah, dá desconto aqui, ó. Enfim, não vou girar em onda de calor nenhum, não. Bom, o que que tá acontecendo, Jotinho? O que vai acontecer com o Free Fire que vai acabar? Bom, rapaziada, vocês sabem que no Free Fire hoje tem aquelas duas vectors, né, rapaziada, que dá pra usar. E se tornou apelão demais, né? Muita gente sabe que as duas vectors se tornou apelão. Olha que katana bonita, mano. Se tornou bem apelão essas duas vectors aí. Inclusive a galera nerfou, né? Vocês sabem o que rolou aí, né? E também tem aqueles dois revolvizão agora também, né? Vocês sabem também no CS. Enfim, o que é que aconteceu? Bom, rapaziada, hoje, né, acabou vazando alguns itens que iriam chegar na nova atualização. E um dos itens que vai estar chegando no Free Fire aí na próxima atualização é um item, rapaziada, que você vai poder equipar duas armas, tá? Você vai poder, com esse item, você pode equipar duas armas ao mesmo tempo. Você pode jogar com duas armas. Ah, duas MP5, duas MP40, duas Alp, duas Barrett, duas Famas, duas Scars. Ou seja, duas armas na mesma mão, ao mesmo tempo. Você pode segurar as armas na mão pra atirar, né? Igual as duas Vectors, tá, rapaziada? Bom, mas por que isso vai acabar com o jogo? O que que tá acontecendo? Olha só, tem uma das armas mais apelonas do Free Fire, rapaziada, você já sabe. É a Baobao, né, rapaziada? É a 12 nova, né? Vocês estão ligados que é ela, mano, é ela. Aqui, ó, as duas Vector tá aqui, né, rapaziada? Cadê? Aqui, ó, duas Vectorzinhas, né? A Baobao, mano, é a arma, né, que é uma das armas mais apelonas do jogo que tá aqui, né, rapaziada? Bom, o que que acontece? Com esse item, tá? Esse item são duas formas. Tem o item normal, que só algumas armas vai poder, com esse item, vai poder ser usada na mão, né? As duas armas na mão. E tem a forma desse item avançado, tá, rapaziada? E na forma avançada desse item, vai poder colocar qualquer arma na mão. Então, você imagina, rapaziada. Duas Baobao, meu parceiro. É. Vai poder usar duas Baobao no Free Fire. Agora você imagina um indivíduo usando um CR7, duas Baobao. Mano, Garena acabou com o jogo, rapaziada, tá? Esse item vai ser testado no servidor avançado ainda. A Garena pode mudar de ideia.
Pode. Então, rapaziada, para que a galera mude de ideia em relação a esse item, compartilhe esse vídeo ao máximo. Manda esse vídeo para todos os seus amigos aí, compartilha a notícia para geral, tá? Deixa o likezão, comenta aí o que você achou desse item, comenta o que você achou dessa parada que a galera tá fazendo aí. Eu achei completamente uma merda, né? Sendo sincero para vocês, desculpa a palavra, mas mano, é horrível, mano. Vai cagar mais ainda com o jogo já não baixa o CR7, né? Então é isso, rapaziada. O Free Fire, a galera tá fazendo as atualizações que tá triste, que tá deixando o jogo cada vez, né? Cada dia que passa, tá complicando mais a situação do Free Fire. Tá deixando o jogo aí pior, né? Mano, tá osso, rapaziada. Então é isso, rapaziada. Espero que tenham gostado do vídeo, né? Eu sei que vocês não vão gostar muito da notícia, mas é isso, rapaziada. Aquele abraço, valeu, falou e será o fim do Free Fire? Comenta aí, rapaziada. Quero saber, hein? Tamo junto, fui.